Olá, pessoal. Eu recebi um e-mail de uma pessoa chamada Maria Helena e ela me pediu umas dicas de como arrumar uma mochila pequena, em torno de 30 a 40 litros, para uma viagem de 2 a 3 dias. Bom, então eu resolvi botar aqui o material em cima da minha cama e eu vou mostrar para vocês o que eu levaria para vocês terem uma ideia. Lógico que tem pessoas que vão precisar de mais coisas, outras de menos, enfim. A mochila que eu levaria para uma viagem desse tipo seria a minha 38 litros, Crampon 38 da Trilhas e Rumos, que é a menor mochila que eu tenho e que acho indicado para uma viagem de 2 a 3 dias, tá? Bom, no e-mail, a moça não me especificou se ela ia ficar em hostel, hotel, casa de amigos, pousada ou camping, tá? Camping, se você tivesse que carregar uma barraca, essa mochila aqui até carrega. Só que você ia ter que abrir mão de algumas coisas, tá? Bom, o que que eu sempre coloco na parte inferior da mochila? Eu coloco meu casaco. Por quê? Essa mochila ela tem abertura aqui embaixo, então se eu precisar do casaco ele vai estar em mãos, mesmo estando na parte de baixo da mochila, tá? Então a primeira coisa, vou colocar o casaco. Por cima do casaco vou colocar os meus calçados, tá? Então eu separei aqui o meu chinelo para os meus momentos de lazer, tá? Ele vai aqui por cima do casaco. Um outro tênis, um outro par de tênis que vai por cima. Dentro dessa bolsa do tênis aqui também já tem dois conjuntos de meias, tá? Que é pra facilitar a localizar eles aqui dentro da mochila, então vai ficar tudo sempre juntinho, tá? Bom, aí agora começa as roupas. O que que eu levaria de roupa? Como eu não sei para qual seria o lugar que ela iria, então eu sempre costumo levar duas camisas de manga curta. Eu não sinto muito frio, tá? Então as camisas estão aqui. Eu tenho essa daqui que é uma camisa polo, outra uma camiseta de malha. Já vou estar com uma no corpo, que é o que eu vou me deslocar daqui até lá, tá? Eu vou levar essa bermuda que está comigo e uma calça mais grossa, uma calça mais fina. É o suficiente, tá? Eu vou colocar as calças por baixo, mais grossa. Depois essa mais fininha aqui, que dá até para dobrar mais uma vez. Ela não ocupa tanto volume. Atrás dela dá para colocar essa outra camisa aqui também, que não ocupa muito volume. E conforme a mochila vai enchendo, o que que eu faço? Eu vou fechando cada vez mais ela, tá? Vou fechando. Uma coisa que eu estou até fazendo errado aqui, essas fitas de compressão, o ideal é você arrumar com ela solta depois de prender. Fechei mais um pouco, vou botar minha última camisa, tá? Pronto. Em questão de roupa, eu tenho tudo aqui. Uma coisa que eu não deixo de carregar comigo nunca, meu guarda-chuva, tá? O que que eu vou fazer para carregar o guarda-chuva? Vou colocar ele aqui na lateral da mochila, que ainda ajuda a dar até uma firmeza a mais aqui nela, tá? Legal? Bom, o lugar que eu vou, eu não sei se tem muito mosquito, não sei se eu vou pegar muito sol. Então eu tenho um protetor solar e um repelente de mosquito. Eles vão na parte de cima da mochila. Sempre costumo carregar minha toalha, né? Porque eu não sei se o lugar aonde eu vou ter toalha. Não se espantem não, essa toalha é pequenininha mesmo, mas é o suficiente para uma viagem pequena, tá? Esses dois kits aqui eu já mostrei num vídeo anterior, tá? Tem lá no blog também. Esse daqui é um kit de viagem da Jequiti. Ele não tem mais para vender esse kit,
tá? Ele tá até incompleto. Mas ele tem sabonete, shampoo e condicionador. Eu não sei o lugar que eu vou ficar, se vai ter isso tudo ou não. É um kitzinho que dá pra arrumar. É bem legal aqui na mochila, ele não ocupa muito espaço. E é bom de você sempre ter algo no gênero, né? A mochila vai bem, bem cheinha. E esse aqui é um kit que também mostrei num vídeo anterior, tá? Ele, aqui dentro é tudo embolado em saquinha, mas eu tenho kit de primeiros socorros, eu vou ter aqui papel higiênico, eu vou ter um barbeador, tenho nessa outra saca aqui minha escova de dentes, uma pasta de dentes, um perfume pequeno e um hidratante. Aí aqui no kit de primeiros socorros é o básico do básico, tá? É band-aid, uma tesourinha de sem ponta, água oxigenada para limpar algum tipo de ferimento e costumo carregar comigo algum remédio que eu precise tomar, mas aí nem vai nessa bolsa não. Eu coloco nesse bolso na frente aqui. Não se espantem, cabe tudo, tá? Cabe tudo e mais um pouco. Eu gosto muito dessa mochilinha da Trilhas e Rumos, porque ela cabe muita coisa. Ela aparenta ter muito mais do que os 38 litros que falo. Então aqui tem as fitas de compressão na lateral, agora é a hora de prender elas e comprimir a carga. Tá, fazer isso dos dois lados. Eu não sou muito fã de refil de água dentro da mochila não, tá? Eu costumo carregar nessa mochila duas garrafinhas aqui nas laterais. Ou o meu cantil, que costumo ir no meu cinto NA, mas se eu vou viajar, eu não vou andar com um cinto NA por aí, né? Bom, nunca saio sem lanterna, tá? Eu tenho duas aqui dentro, vocês já devem ter visto também nos vídeos anteriores. Eu nunca saio sem lanterna, pra onde quer que eu vá, eu carrego minha lanterna. Por que que eu vou levar um canivete, tá? Ele é um canivete multifunção, ele tem lanterna, pederneira, apito e a lâmina em si. Se vocês lerem o que eu escrevi sobre os 10 pilares do sobrevivencialismo no blog Bushcraft e Sobrevivência, vocês vão ver que tem alguns itens que são essenciais, não só para quem pratica o Bushcraft, para quem pratica sobrevivência, para quem faz trilha, não, para viajante também, tá? Uma lâmina sempre faz falta. Às vezes eu posso precisar dessa lâmina aqui para descascar uma fruta, para entalhar alguma coisa na madeira. Em algum caso, ela vai me ser útil, tá? Sempre carrego comigo meu travesseiro inflável, mesmo que eu não precise, se eu vou para um hotel, para uma pousada que tenha travesseiro, mas eu gosto de carregar porque para evitar de passar aperto, né? E às vezes um determinado lugar pode ser que não tenha, eu já estou prevenido. Isso aqui eu não costumo carregar carteira, essa bolsinha aqui eu por um acaso comprei de uns vendedores que ficam dentro dos coletivos aqui, e eu carrego o meu documento. Nessa parte de cá, dinheiro. Na outra parte, algum tipo de documentação que eu possa dobrar, comprovante, recibo, essas coisas eu coloco aqui. Passagem de ônibus, ele tem um bolsinho muito grande. Então eu estou sempre colocando aqui cartões de visita. Então estou com parte de documentação, né? E é claro, celular, né? Hoje em dia é essencial você se comunicar, até mesmo para entrar em contato com o lugar que você vai ficar, é necessário.
tá? Celular. Não vou deixar de falar, vocês já devem ter visto, uma câmera fotográfica, claro, para registrar todos os momentos. Não estou carregando a Nikon, que é a que eu estou fazendo a filmagem agora, até mesmo porque ela não caberia na mochila. Se fosse o meu caso, eu iria com uma mochila maior. Mas eu estou exemplificando uma pessoa que vai fazer um passeio comum. Então, eu coloquei esse ganchinho aqui, que era um ganchinho de chaveiro. Então, o que eu faço? Eu sempre vou ter a câmera em mãos. Eu prendo ela aqui, ó. Pronto. Tá sempre em mãos. Bom, até já tava esquecendo de colocar isso aqui também. Um óculos escuro. Também tá lá nos 10 pilares da sobrevivência. A gente não pode esquecer esse óculos escuro. Só que ele deveria ter entrado primeiro para poder caber aqui, junto com as outras coisas. O celular também você pode carregar no bolso. Aliás, uma coisa que eu estou esquecendo é que essa mochila tem bolsinho na barrigueira, né? Então eu carregaria esse telefone na barrigueira, até para ficar mais fácil. Aqui, ó. É porque eu quase não uso essa mochila, então às vezes eu esqueço desse bolsinho da barrigueira. Bom, para concluir, a gente nunca deve esquecer proteção para a cabeça, proteção solar. Eu sempre uso chapéu, mas dessa vez eu estou fazendo uma viagem para uma área urbana. Vou usar o boné, que é uma proteção que eu gosto para áreas mais urbanas. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero ter podido passar alguma coisa, espero ter sanado a dúvida dessa internauta que segue a gente aí. Eu espero vocês no próximo vídeo, se gostaram, dê o joinha. Quem não está inscrito, que se inscreva no nosso canal, por favor, para ajudar a crescer o nosso canal, para ajudar a crescer o nosso blog também. Tá? Não deixem de dar uma passadinha no nosso blog, o Trilhas e Mochilas. O endereço está passando aqui embaixo, vou deixar na descrição do vídeo também. Quem quiser saber um pouco mais dos 10 pilares da sobrevivência, entre no site Bushcraft e Sobrevivência, que eu vou deixar na descrição. Não vou botar ele aqui no vídeo, porque esse vídeo está sendo para o Trilhas e Mochilas, tá ok? Muito obrigado por terem assistido, por terem me aturado até o final do vídeo. Até a próxima e boa viagem para vocês.